Nossa, foi bem engraçado. Foi num domingo à tarde. A gente tava sentado na época junina. E a gente sempre gostava de fazer uma festa grande que fosse para a população do Salgado. Então a gente pesquisou entre as comidas gigantes quais eram as comidas que realmente não tinha, para a gente poder ser uma delas diferente. Então veio na nossa cabeça que é o bolo engorda marido, surgiu, né? Então a gente colocou esse plano em prática, né? E daí então foi aonde veio surgir a questão da nossa festa. Daí então, é o segundo ano por conta da pandemia, né? A gente não teve condições de realizar mais festa nenhuma. Então é o nosso segundo ano. E sobre os ingredientes, né, dos 4 metros de bolo desse ano, a gente usou 30 quilos de trigo, 30 quilos de açúcar, 2 quilos de fermento, e leite de coco, né, 50 litros também, e 30 quilos de coco ralado. Então foi esses ingredientes que a gente fez também aqui, né, com essa linguaria que vocês vão degustar. Me chamo Jocilene, chamo Jocy, no caso. Aí foi essa história, que a gente tava, igual que ela contou, a gente tava no domingo aqui e a gente começou a brincar. Diz assim, bora fazer um bolo gigante. Aí eu disse assim, bora. Aí eu dizia assim, eu tenho vontade de fazer. Aí a língua de sogra, eu disse, vai ser a minha sogra, que ela fala muito. Aí a gente decidiu fazer o bolo engorda marido. Faz 2 anos agora, segundo ano, porque por causa da pandemia. E é isso. E venham se divertir, dançar e brincar. É muito importante a gente estar voltando às festas que a gente tem nos nossos bairros. Aqui da nossa cidade de Caruaru, aqui no bairro Salgado, que a gente está aqui agora na rua Roberto Simas agora. A gente está vendo aí que tem bastante gente já aqui e está sendo animado aqui na festa que tem o maior bolo que a gente temos aqui, né? Então é isso aí, de bolo engorda marido. Então é muito importante o que a gente faz aqui para a comunidade. Isso aqui é para a comunidade, para cada um que vem para essa festa aí, para a festa de comida gigante. Então é muito importante o que a gente passa para as pessoas. Depois dessa pandemia a gente vai voltar tudo normal, com fé em Deus, isso aí. A nossa professora Miss, ai, é uma 10. Se não fosse ela, nós estamos fazendo uma atividade física com ela. E fomos convidados, e o nosso grupo está todo aqui esperando o forró. Essa festa da gente é uma festa muito boa. A gente somos alunos dela. A professora Miss está fazendo uma coisa maravilhosa com nós todos.